A Prefeitura de Governador Valadares, por meio da Controladoria Geral do Município, promete entre estudantes da rede pública, municipal, estadual ou da rede privada, a segunda edição do projeto Game da Cidadania, desenvolvido pela Controladoria Geral da União. O game é uma atividade lúdica, interativa e virtual que tem como objetivo estimular a reflexão e a conduta ética e cidadã entre adolescentes e jovens. Boa iniciativa, a reportagem está aqui, pode balançar. Observe bem essa cena. Se fosse você a presenciando, devolveria o dinheiro ao dono? Esta é uma questão de honestidade que, vez ou outra, permeia a discussão de convivência em sociedade. E o assunto virou pauta da Controladoria Geral da União, que desenvolveu o projeto Game da Cidadania, um jogo que visa despertar a consciência ética, crítica e social de alunos brasileiros com idade entre 11 e 17 anos. Estudantes de Governador Valadares estão inseridos na dinâmica, sob coordenação da Controladoria Geral do Município. Na verdade, a criança ela é convidada a se colocar na condição de um personagem, onde ele vai encontrar desafios do dia a dia, em que ele terá que lidar com situações em que ele vai agir de maneira ética e honesta ou não. A partir do momento que ele agir da maneira correta, responder corretamente ao questionário, ele vai avançando de fase e será aprovado nessa primeira etapa. Aí ele vai estar apto para passar para a segunda etapa, que é gravar um vídeo sobre o tema do jogo. Nesta terça-feira, alunos da Escola Municipal Professora Rosalva Simões, no bairro Nova Vila Bretas, começaram a ter contato com a conduta de consciência cidadã que a proposta apresenta. O Gabriel não perdeu tempo e foi logo se inscrevendo para participar. Ele deseja tirar dessa diversão aprendizados para uma vida inteira. É bem importante, sim, para que você, quando estiver adulto, seja consciente e seja bem honesto. Caso eu encontre um dinheiro no chão e veja qual foi a pessoa, entregarei, avisarei ela para tomar mais cuidado e que ela tenha bastante cuidado com essas coisas, porque nem sempre vão ter pessoas honestas no mundo. O desafio é dividido em duas etapas, por meio de um aplicativo que pode ser encontrado dentro do site Portalzinho Valadares. Nesta primeira fase, o candidato responde questões éticas, similares às que aparecem no dia a dia. Aqueles que superarem as atividades avançam no game. Em seguida, deverão gravar um vídeo de até um minuto, abordando o que aprenderam nos assuntos trabalhados no jogo da cidadania. Informações para a gente ser honesto quando maiores de idade. Porque assim, quando a gente crescer, a gente vai ter consciência do que é ética e honestidade. Os autores dos 10 melhores vídeos serão premiados, sem distinção de posição, com um notebook novinho. No entanto, como explica o controlador-geral do município, Luciano Souto, a melhor recompensa que pode vir com as ações são adultos livres no futuro de um mal enraizado no país, que é a corrupção. Crianças e adolescentes de 11 a 17 anos de todo o Brasil podem participar e a nossa expectativa é a melhor possível. Na verdade, o que a gente espera é uma maior conscientização dessa população, dos jovens e adolescentes, que são aí o futuro do nosso Brasil, e a gente precisa trabalhar muito agora esses valores, sobretudo aí a questão da honestidade, de uma expectativa aí de que essa pessoa possa ser um cidadão consciente, íntegro e honesto, e a gente possa melhorar aí a nossa sociedade cada vez mais. Participação conferida e confirmada, o Arthur já está em cima do lance na jogada. Ele quer se envolver muito com as informações contidas no processo informatizado e aplicá-las desde agora. Você já vai estar aprendendo a conviver no futuro, para ter uma convivência com uma pessoa, ter uma convivência no trabalho e etc. Sensacional iniciativa, né? Um beijo no coração de todos, especialmente do meu eterno professor e mestre, Luciano Souto. Esse é fera, professor de Direito Processual Civil, monstro, é um excelente controlador também. Um beijo no coração dele e de todos aí. Vem comigo aqui. As inscrições, desse caso ali do game, as inscrições vão estar abertas até o dia 30 deste mês, né? Adolescentes e jovens que tenham de 11 a 17 anos podem participar gratuitamente. Para se inscrever, coloca para mim aí, Pantera, você me ajuda demais.
Basta acessar o endereço eletrônico portalzinho.valadares.mg.gov.br e clicar no ícone Jogos. Tá à esquerda na tela lá, né? Facinho de entrar lá, só clicar. A turma vai achar aí. Beijo no coração do competente Luciano Souto, advogado bruto esse aí.